E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. E, manos, podcast, vocês já sabem como é que é. Dá like, se inscreve ainda se você não é inscrito. E hoje a gente vai conversar um pouco sobre um assunto um tanto quanto polêmico, cara. Que é a situação atual aí do COD e agora do Apex, que chegou dando uma voadeira de dois pés no COD, cara. Mas então, eu vou explicar mais ou menos o que tá acontecendo pra vocês. Cara, não é novidade pra ninguém que o BO4 tá deixando muito a desejar, tá decepcionando muitos players em vários aspectos. O principal deles tá sendo a falta de conteúdo. O jogo tá sendo atualizado aí a cada 3 meses, praticamente. Tipo assim, tem mais ou menos esse tempo que eles não atualizam o jogo, o multiplayer no caso. O multiplayer tá muito abandonado, não tem mapa, metade dos mapas são reciclados. Aí os caras não adicionam armas. Todas as paradas novas são, é tudo pago, as camuflagens, as roupinhas, não tem challenge pra você fazer nada. Não tem objetivo nenhum você ficar jogando um jogo repetindo. Se você já tiver pego Dark Matter, se você já tiver feito essas paradas assim, e o que acontece? A comunidade inteira tá decepcionada, velho. Se você for pegar os gringos aí, os maiores canais de COD do mundo, todos eles já fizeram vídeo falando sobre isso. Falando que o jogo tá sem conteúdo, que estão fazendo cagados, os especialistas estão muito desbalanceados. Os caras não querem voltar atrás em nenhuma decisão. Tipo assim, a galera não gosta lá do carrinho de choque. Os caras não estão nem aí, velho. Eles não mudam o jogo, eles não estão nem aí. Falaram que iam ouvir a comunidade, não estão ouvindo. A comunidade pediu VSAT. Falaram que não vão colocar. Então, assim, estão fazendo uma série de mancadas. Mancada atrás de mancada. E aí, tem um tempo já que tá dessa forma, né? Deve ter um mês, mais ou menos, que a galera começou a reclamar, e com razão. E aí, mano, o que acontece? Do nada, chega a Respawn, que é uma outra empresa de games, né? E lança um jogo novo sem marketing, sem nada. Os caras não gastaram um centavo com marketing, velho. Lança um jogo novo, completo, sem beta, sem bug, tipo assim, jogabilidade incrível. Os caras nem testaram em beta, velho. No primeiro dia já tinha mais de 2 milhões de pessoas jogando. Não caiu o servidor, não aconteceu nada. E, cara, o jogo tá simplesmente incrível. Eu tô amando o jogo. Não tinha uma época melhor pra esse jogo chegar, cara. E eu tô achando muito bom essa situação. Eu espero muito que a galera pare de jogar o BO4. Se você tem o BO4, para de jogar o BO4. Vai jogar esse jogo novo. Por quê? Pra ver se isso ensina uma lição pra Treyarch, pra Activision, que eles não podem tratar os consumidores dessa forma, entendeu? Você não pode vender um produto incompleto e nem ouvir a galera, nem ouvir os erros. Não arrumar os erros, não fazer nada. Então, assim, eu espero muito que caia bastante a quantidade de players no BO4, pros caras verem que eles estão fazendo cagada. Às vezes eles tentam voltar atrás, arrumar o jogo. Seria muito bom pra comunidade se arrumassem o jogo, porque tem muita coisa errada no BO4, muita coisa. Então, fica a dica aí, você que joga BO4, que gosta do BO4, que nem eu, porque eu gosto muito desse jogo. Só que os caras não estão ajudando, simplesmente não estão ajudando. Se você pensa dessa mesma forma, se você quer ajudar o jogo a melhorar, para de jogar ele um tempo, deixa ele de lado um pouco, vai lá jogar o Apex, depois a gente volta, vamos ver se dá um baque aí nos caras, né? Porque, cara, eu já... Os vídeos que eu tô vendo da galera na gringa, ou todo mundo tá parando de jogar o BO4 pra jogar esse aqui. Todo mundo tá comparando o Blackout com o Apex, que eu já vou falar sobre isso agorinha. Então, assim, eu acho que seria uma coisa muito boa aí pra comunidade se a gente fizesse esse mini boicote aí, sabe? Começa a jogar o Apex e tudo mais. E, assim, eu queria falar um pouco sobre o Apex agora, porque, cara, que jogo maravilhoso, velho. Nossa Senhora. Pra quem não sabe mais ou menos o que que é, o Apex, ele tá no universo do Titanfall. E o que acontece? Muita gente não sabe disso, mas vou explicar a história pra vocês mais ou menos. Teve COD 4, certo? Teve MW2, e esses caras que faziam esses dois eram a Infinity Ward. Aí eles tiveram uma briguinha lá com a Activision por causa dos direitos do COD, alguma coisa assim. E aí o que acontece? Grande parte da Infinity Ward saiu da Infinity Ward e montaram outra empresa, que chama Respawn, entendeu? Ou seja, os caras mais pica lá do COD, os caras que fizeram, pra mim,
o melhor COD de todos, que é o MW2, eles saíram e foram pra outra empresa fazer o Titanfall. Então, assim, o Titanfall, ele tem uma gameplay incrível, ele tem movimento incrível, ele tem... As armas são incríveis. O jogo, no geral, é muito bem feito. Por quê? É feito por essa galera. E aí, o que acontece? Isso fica muito perceptível aqui no Apex. O movimento do jogo é muito bem feito mesmo. A gameplay tá muito boa. As animações das armas, o som das armas, o movimento, quando você mexe assim, ó, tá tudo extremamente bem feito. Essa galera aí da Respawn tá dando lição, velho, tá dando lição, tá dando tapa na cara nas outras desenvolvedoras, porque tô entregando um jogo completíssimo no dia 1. O jogo é gratuito em todas as plataformas, se você quiser baixar, completamente gratuito. O jogo tem uma economia dentro dele, ou seja, você vai jogando, você vai ganhando moedinha, você pode pegar os melhores itens com essas moedinhas, não é difícil. Tem as caixinhas lá, né, que é um pouco controverso, porque já tá tendo bastante treta aí com as loot boxes. Mas em compensação, você ganha a loot box upando de nível, então assim, não é uma coisa tão restrita. E também tem como você comprar os itens com o dinheirinho do jogo, saca? Aí você pega um jogo que nem o Blackout, que os caras, velho, os caras atualizaram o mapa uma vez em 4 meses. Eles mudaram a cor das folhas e adicionaram o barquinho lá, o Hijacked. Aí, cara, você pega esse jogo aqui, que os gráficos são incríveis. O jogo inteiro é muito bem feito, desde você cair até os itens que você pega, é tudo super bem pensado. Por exemplo, você tá com um item azul. Se você quiser pegar um item branco, que é pior, o jogo não deixa você pegar. Então, assim, tem umas mecânicas muito bem implementadas, muito bem feitas. O jogo é 1 milhão de vezes mais frenético do que o Blackout. O design dos personagens é muito bem feito, cara. Muito bem desenhado, muito bem pensado. Coisa que eu tinha criticado lá no começo do BO4, não sei quem lembra, que eu falei que o design dos personagens era muito fraco, né? Era nesse sentido. Porque, cara, olha só a diferença dos personagens desse jogo aqui. Eles são todos muito diferentes, cada um tem um lance ali, entendeu? E todos eles têm uma personalidade muito distinta. E lá no BO4 eu achava muito estranho isso, velho. Porque esse conceito do Hero Shooter é justamente esse, você ter personagens muito diferentes, com habilidades muito diferentes, e aí você vai se identificando com alguns, e é assim que funciona o conceito, entendeu? Então, assim, eu imaginava que no BO4 eles fariam de forma diferente, entendeu? Inclusive, eu gostaria que fosse de forma diferente. Não que tinha que ser coloridinho, que tinha que ser isso, aquilo, mas, véi, não precisava ser também os mesmos bonequinhos, com os mesmos corpos, e você só muda a cabeça deles, saca? Que é isso que acontece lá no BO4, né? Mas, assim, tá, eu tô comparando um jogo com o outro, tá? Não tô falando que o BO4 é ruim, eu gosto muito do BO4, mas assim, o Blackout, tá, comparando só o Blackout agora, com o Apex Legends, véi, simplesmente foi destruído, já era, acabou. Se você tá duvidando, joga o Apex Legends, baixa ele e joga pra você ver. Então, mano, eu tô me divertindo pra caramba aqui no Apex, tinha muito tempo que eu não jogava um jogo desse jeito. Ontem eu joguei pra caramba, tentei jogar no PS4, só que meu PS4 não tá rodando direito, joguei um tanto bom no PS4, aí desisti, joguei muito no Xbox, então eu tô com as contas aí. E cada conta tem uma coisa, mas, cara, tá incrível. Eu vou trazer mais Apex no canal, vou trazer mais COD também. Relaxa que não vai mudar, não. Vai ser a mesma coisa. Mas, assim, eu acho que esse jogo não tinha como ter vindo numa época melhor, cara. Que agora que o BO4 tá bem enjoativo, não tem nada pra você fazer, os caras lançam um jogo desse. A galera da Treyarch vai ter que ficar esperta, velho. Vai ter que ficar muito esperta. Eles vão ter que lidar muito bem com essa situação. Porque senão o Apex vai vir e vai roubar uma galera. E eu acho isso mais do que justo, visto o descaso dos desenvolvedores pra comunidade, cara. Nossa, o descaso tá assim, uma coisa de louco. Gosto muito da franquia COD, é a minha franquia preferida. Cara, a gente precisa de mudanças. Esse sistema que eles estão adotando não tá dando certo. Esse sistema do BO4, principalmente. Um jogo que você paga R$300, você não tem acesso a conteúdo nenhum. Tudo é bloqueado por trás de dinheiro. Todas as camuflagens, as roupinhas, essas paradas. E, mano, isso interfere no jogo, sim. Isso faz diferença, sim. Porque se em 3 meses o cara só adiciona lá 3 camuflagens pagas, se você não tem acesso a nenhum desses conteúdos, você ficou basicamente 3 meses sem conteúdo.
Então, assim, esses conteúdos novos, cosméticos, fazem diferença. E dava pra resolver isso aqui tão fácil. Nossa, era muito fácil. Era só pegar, por exemplo, o que eles estão fazendo aí no Apex Legends, véi. Imagina que cada nível que você upasse, você ganhasse uma coisa. Cada nível do jogo mesmo. Por exemplo, tô nível 53 lá do prestígio, sei lá qual. Se eu chegar no nível 54, eu ganhava um item. Ó, tá ótimo já, né? Já por aí já tava bom. Mas, cara, colocasse uma moedinha interna do jogo, igual teve no COD WW2, igual tem no Apex Legends, coloca uma moedinha interna. Você vai jogando, você vai juntando as moedinhas, vai lá e compra as paradas que você gosta, entendeu? Era simples, muito simples. Então, assim, eles não estão mudando porque eles não querem. Eles realmente não querem, não estão interessados. O lance deles é ganhar dinheiro. Eu fico triste vendo umas coisas assim. E, infelizmente, é o que tá acontecendo, saca? O COD, ele tá só desandando, né? Nossa, nos últimos anos, velho. Os caras só fazem cagado uma atrás da outra, mano. Podia acertar uma vez só. Vamos torcer pra esse ano eles acertarem no MW4. Mas, sinceramente, eu já tô com... Eu nem tenho expectativa pro MW4, porque depois do BO4, que eu tava, assim, com a expectativa lá no céu, achando que ia ser o jogo, velho, e esses caras fizeram isso, eu não vou ficar com expectativa pro MW4, porque provavelmente vou me decepcionar. Então, o jeito é esse aí mesmo. Mas, cara, sabe o que eu torço pra acontecer? Eu torço muito pra acontecer, por exemplo, a Respawn, né? Que é essa empresa aí do Titanfall. Mano, imagina se esses caras lançam uma franquia nova de guerra moderna, certo? Que é uma coisa que eles manjam pra caralho, com uma gameplay incrível que eles já sabem fazer, né? No caso, cara, ia destruir o COD, ia ser um jogo absurdamente melhor. E, assim, eu nem fico preocupado, porque a Activision não vai desistir do COD, sabe? Então, se viesse um jogo desse, roubasse a player base do COD inteiro, os caras iam ter que se empenhar a fazer um COD muito melhor do que esses que eles estão entregando, esses CODs de bosta, entendeu? Então, assim, só viajando aqui de vocês, conversando umas paradas nada a ver, mas vocês entenderam meu raciocínio. Mas então é isso aí, cara. Eu tô muito feliz com Apex. O jogo tá muito bom mesmo. Eu vou tentar trazer mais BO4. Sim, eu vou trazer mais BO4. Por mais que o jogo não tenha atualização, que esteja chato, eu vou trazer sim, porque eu gosto do jogo, certo? Eu vou trazer umas paradas mais diferentes, igual eu fazia lá no BO3. Eu não sei se vocês lembram. Eu fazia lá o desafio do Homem-Bomba, do Pistoleiro, essas paradas assim. Uns vídeos mais divertidos, mais descontraídos, de gameplay, de zoeira, essas paradas assim, vai ser o que eu vou estar trazendo. Não vou ficar mais muito sério, assim, tentando trazer aquelas gameplay com nuclear, essas paradas. Até porque eu não tô tão empenhado mais a jogar esse jogo, assim, tão seriamente, saca? Mas vou trazer sim. Então vocês fiquem ligados aí que vai vir muito mais conteúdo, muito da hora. E é isso aí, eu espero que vocês gostem. E é nóis, mano. Comenta pra mim o que você acha disso tudo. Se o Apex chegou dando uma voadeira de dois pés no BO4 ou não, certo? E é isso aí, mano. Valeu, falou e fui.